Um dos temas mais complexos no jornalismo é como se tratar a privacidade. Na verdade, há algumas regras claras. Você não pode esperar, por exemplo, que uma celebridade que tem um comportamento considerado escandaloso tenha o mesmo tratamento que um ministro da Fazenda, por exemplo. Outra questão fundamental é se o ato que é considerado, digamos, escandaloso, ele compromete a função de uma pessoa pública, por exemplo. Muda a questão, porque tem um lado, não é só do interesse da curiosidade pública, mas tem também o interesse público. E a coisa fundamental é se o flagrante ele se dá num ambiente público ou se houve invasão de privacidade que não é tolerável. O caso mais complicado que eu tive na minha vida não foi com cobertura de economia, de política, mas foi exatamente no carnaval. O presidente Itamar Franco estava lá no camarote dele quando entra uma mulher, uma modelo. Ela estava só de camiseta, estava aparente a genitália dela. Vamos registrar que no estatuto das escolas de samba não se pode nem se desfilar aparecendo a genitália. O ato era totalmente público. Centenas de pessoas viram a cena. O presidente estava até, como se diz, babão, cantando ela, dizendo que estava apaixonado. Enfim, foi uma coisa escandalosa. A gente avaliou que era um lugar público, um presidente da República, numa situação dessa extremamente constrangedora no geral. E também não tinha nada de machismo, porque se fosse um modelo de pinto de fora, a gente também apresentaria, daria do mesmo jeito. A curiosidade é que todos os jornais tinham essa foto. Quando o chefe da fotografia me trouxe, o saudoso Aníbal Filô, ele disse exatamente isso, que todo mundo tinha a foto. Você vai ter coragem de dar? Eu falei, não, não é questão de coragem de dar. Eu acho que é uma notícia que tem relevância muito além do aspecto, digamos, escandaloso da questão. É um presidente da República numa situação como essa. No dia seguinte, quando eu cheguei, publicamos. No dia seguinte, foto do Marcelo Carnaval, o sobrenome dele é Carnaval. No dia seguinte, quando eu cheguei no jornal, fui chamado pelo Dr. Roberto. Eu achei que eu ia ser demitido, mas ele, na verdade, ele disse que achou que a gente tinha agido com a maior correção, porque quem estava se expondo era um presidente da República e essa foto teve repercussão internacional e no dia seguinte todos os jornais que não deram na edição sequência. Eu acho que hoje em dia essa foto seria derrubada até aqui do Instagram.